inspirado nos festivais de música dos anos 60, o carioca Darcy Derenusson se lançou como cantor ainda na adolescência. O artista, que fez parte do grupo Blues Banana, também se aventura desde cedo na criação de composições. O corpo inteiro dela se agita de alegria quando começa a festa, no baile a fantasia. Inocente, lançando sementes, e ela sente natural. O beijo soa tão normal, o tempo não pode passar. Quando a gente se sente mais feliz, e a vida lá de fora se prende em agonia. Enquanto baila dentro, solta a fantasia. Sentimentos soltos, abertos, corpos que te querem mais. O tempo nunca volta atrás, amor é sempre algo mais. Faz a gente se sentir mais feliz. Uapá, pá, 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 pá. Inocente, lançando semente, e ela sente natural. O beijo soa tão normal, o tempo não pode passar. Quando a gente se sente mais feliz, vida lá de fora se prende em agonia. Enquanto baila dentro, solta a fantasia. Sentimentos soltos, abertos, e corpos que te querem mais. O tempo nunca volta atrás, amor é sempre algo mais. Faz a gente se sentir mais feliz. Oi, Darcy, tudo bem? Tudo bem, Priscila. Bem-vindo ao Refrão. Obrigado. Você deu os primeiros passos na carreira artística nos anos 60, influenciado pelos festivais. Como é que foi esse início? Conta pra gente. O Festival da Canção foi uma coisa que as pessoas não se lembram mais o que era isso. Mas tinha, assim, em nós brasileiros, pelo menos eu, a visão que eu tinha lá do Rio, era uma coisa que era muito forte. Que cada festival parece que as pessoas lutavam para ter uma música melhor. E cada um desses festivais, cada pessoa que ganhava, virava um astro, assim, um popstar na época. E a coisa, no meu caso, cada vez que eu via um festival desse, me dava uma vontade de fazer música para talvez um dia aparecer lá também com uma música. Era uma coisa que dava uma força muito grande. Agora, também era outro tempo que você não escutava. O rádio não tinha tanta entrada assim, as pessoas de baixa renda não tinham quase rádio, né? Então, era um outro tempo para escutar música. Nos festivais, quem é que te inspirava mais? Tinha uns compositores internacionais que vinham aqui, e aqui teve grandes. Teve um americano que fez a música Eve, que era linda, lindíssima. Aqui também apareceram Caetano, Chico Buarque, esse pessoal todo. Teve assim um auge, vamos dizer, na época dos festivais de canção. E como é que você veio parar em Brasília? Ah, isso já foi muito tempo depois, assim, já casado pela segunda vez. E, não sei, deu uma louca. Eu e minha esposa, a gente estava no Rio, ela é funcionária do Senado, aí veio transferida para cá, esse ofício. E aí eu vim junto com ela.
Foi em 95. E você começou a compor ainda naquela época? Sim, na década de 60 começaram as bandas com, em geral, 4 ou 5 pessoas tocando guitarra e bateria. Isso aí foi uma novidade, né? E, basicamente, acho que toda a minha geração cresceu, quando era músico, cresceu querendo fazer uma banda. Baixo, bateria, guitarra, eram os super-heróis da época. A tua primeira composição foi aos 14 anos? É, eu gostava muito de desenhar, eu sempre fui assim meio artista. Aí, quando veio o violão, eu troquei tudo, toda a força que eu dava para o desenho, eu parei o desenho e comecei a tocar e, sei lá, não parei até hoje. Até depois que eu me formei em arquitetura, trabalhei em outras áreas, eu nunca deixei de tocar o violão. Você foi muito influenciado pelas músicas italianas também. Da onde veio esse gosto? Naquela época eu tocava muito Pino Donaggio, Nico Fidenco, tocava muito em rádio. O peso da música italiana naquela época era mais ou menos 30% italiana, 30% inglesa ou talvez menos. Então era muito forte. Hoje em dia você não vê mais tanta gente aqui gostando de música italiana. Mas você não tem nenhuma descendência italiana, nada do tipo? Não. Eu tenho francesa, né, pelo nome, o Darcy Derenusson. O que você pode tocar para gente? A primeira música que eu fiz na minha vida, a gente estava lá na... Era eu, Frank e Francis, éramos 3, e cantava essa música aqui. Down drops, me dá. Eu queria que alguém não negasse e você veio a mim sem eu pedir ou lembrar. Louvo você. E me dá drops. O refrão faz um rápido intervalo. Na sequência, eu continuo o bate-papo com o cantor e compositor Darcy Derenusson. É 1 minuto. Está de volta e hoje eu converso com o cantor e compositor carioca Darcy Derenusson. Darcy, você lançou em 2007 o primeiro CD Pro Lado do Mar, mas você já está em estúdio preparando o segundo trabalho. Conta um pouco pra gente desse novo álbum. Esse segundo trabalho agora, a minha dúvida é muito grande, porque eu tenho muita música assim pronta. Você tem mais de 200 composições. Isso pois desde lá dos 14 anos? É. Tem algumas que eu tenho trabalhado que ficam ótimas, aí de repente eu monto uma, tem uma meio infantil com uma outra não tanto. Então, a dúvida minha é de ver o que eu posso fazer para ter um trabalho mais ou menos coeso e ir lançando. E também o disco é uma coisa que não sei já está ficando meio ultrapassado também, né? Eu já fico pensando em botar também, de repente, muita coisa junta direto na internet. Então, eu vou trabalhar também nesse sentido. E muita música, assim, para botar, vamos dizer, na rua, né? Então, aí, de repente, pode ser fazendo vídeo, de repente, lança uma, depois outra. Agora, espero nesse ano e no... Até o começo do ano que vem, está lançando pelo menos um outro CD. É Baile Fantasia. Foi uma música que eu toquei aqui para vocês. Darcy, você já fez parte de alguns grupos ao longo da trajetória artística, mas a carreira solo é realmente a que você prefere? Agora é o meu foco. Por quê? Desde 2005, aqui em Brasília, teve assim, uma mudança radical na minha vida. E... aí eu passei a tocar, eu não tocava música dos outros, eu passei a tocar assim, em bares.
E me pediu uma música, eu era cheio de preconceito. Aí, no que eu continuei tocando e tirar a música dos outros, que os outros pediam, eu passei a quebrar uma série de preconceitos. Pessoas que eu achava que não eram legais eram bacanas à beça. Então, eu descobri nesse tempo que me faz muito bem cantar as músicas que as pessoas gostam. Então, eu basicamente me retirei assim do meu lado compositor. Em geral, nos shows que eu faço, eu raramente canto uma música minha. Porque eu descobri uma coisa, uma outra coisa que eu não sabia, que eu parece que eu fui feito para cantar, que eu me sinto bem, eu faço bem as pessoas, eu sou recompensado, as pessoas vêm falar comigo, gostam, e não é o meu trabalho foco, mas é uma coisa assim que no dia a dia, assim, de 5 anos para cá, me fez bem. Eu não sabia. Parece que eu sou um... É como se fosse um padre e rezar uma missa, sabe? Que faz bem para as pessoas. Eu estou lá tocando. Mas sem a pretensão de ser o showman. Eu estou lá tocando no meu cantinho. Aí, acho, de repente, pelo barulho, acho que ninguém escutou nada. De repente, vem umas pessoas e falam, poxa, não sei o quê. Aí te dá o conforto, te dá aquela... Então, isso é muito bom. Ganha pouco, mas é um dinheiro muito, muito bonito. E como é que funciona a escolha do repertório desses shows que você costuma fazer? Basicamente, as músicas que eu gosto e que as pessoas pediram, que eu tirei. E é uma coisa que funciona, assim, tão bem que outro espaço que eu estou procurando também melhorar, digamos assim. Vamos de música? O que você pode tocar agora para a gente? Vou tocar uma música do próximo disco que ela está alinhavada aqui. Pode relembrar agora o tempo que passou sonhando. Tinha tua voz, tinha o que falar e ninguém pra escutar. O que pensava da vida? Essa é das tristinhas, né? E tem as alegrinhas, enfim. Eu acho que cada vez que eu pego o violão para fazer alguma coisa, eu acabo fazendo uma coisa completamente diferente, a ponto de eu não saber qual é a cara da minha música. Ao mesmo tempo, tem uma coisa tipo assim, saltos firmes no ar, bate forte coração, vem tentar, as asas delta querem te dizer, deixa nascer, cantando pra quem está demais com você, dançando com quem só te dá prazer. Encontre alguém por aí. Darcy, você quer deixar e-mail e telefone para quem quiser entrar em contato? Com certeza. O meu e-mail é darcy, com Y, arroba darcy.com.br. E telefone 61 Brasília, 9965-0737. Darcy, obrigada pela presença no Refrão. Muito obrigado, Priscila. O Refrão faz mais um intervalo, mas você continue aí, porque na volta tem o quadro Pauta Musical. A gente volta já. O Refrão está de volta e é hora da nossa pauta musical.
Hoje você confere a canção Grito de Paz, do cantor e compositor Darcy Derenusson. Tem dias que parece que você está demais, como os barcos que fariam a regata no mar. E como se entende esses baratos normais. O pôr do sol agita minha mente demais. Era tempo de eleição e eu queria saber se aquele povo reunido se faria entender. Algo mais do que carente para poder dizer. A dor no coração agita a gente demais. Eram pioneiros para o mundo saber todas as frases que fariam um amigo entender. Levando as bandeiras com o peso da cruz e olhos que sorriam no seu grito de paz. Os pés descalços que fizeram a estrada da luz não calçam os sapatos do andar que seduz. O vento sempre leva a nossa planta do amor. Aonde há lugar para guardar tanta dor? Eram mitos que faziam progredir e suar. E bárbaros cansados de fazer navegar. Os sonhos fazem parte desses dias normais. É toda essa gente que queremos demais. Eram pioneiros para o mundo saber todas as frases que fariam um amigo entender. Levando as bandeiras com o peso da cruz e olhos que sorriam no seu grito de paz. Para conversar sobre essa canção que você acabou de ouvir, eu recebo no nosso programa o professor de Direito Eleitoral e advogado Bruno Rangel. Professor, é um prazer tê-lo no nosso programa hoje. Prazer meu, obrigado pelo convite. A segunda estrofe dessa canção que a gente acabou de ouvir trata de um assunto super atual, as eleições. O voto é um instrumento de mudança super importante. Agora, o que a gente vê muito é o seguinte, a população vive reclamando dos políticos, da maneira como eles agem, da corrupção, mas na hora de votar eles se omitem. Existe aí um círculo vicioso? Com certeza sim, né? A população, ao reclamar de algum político, reclamar de algum determinado segmento da política, está exercendo um direito legítimo, óbvio, de protesto, de reivindicação, mas o instrumento de protesto mais legítimo que a população tem é o voto. É por meio do voto que pode ser mudado alguma coisa, que algum determinado político pode ser certamente retirado do poder, né? Embora os protestos aconteçam durante o mandato, que é importante, nem sempre esses protestos vão gerar uma cassação de mandato, nem sempre esses processos vão tirar de lá um político que haja sobre ele suspeita de corrupção. O voto é um instrumento mais legítimo, porque para que se tire um político corrupto do poder, é necessário que tenha uma decisão judicial, isso depende de prova e tal. Pelo voto, basta que o cidadão entenda que aquele determinado político, ainda que aparentemente não pareça ser honesto, basta que o cidadão não vote nele, né? Isso não demanda prova, isso não demanda decisão judicial, isso demanda simplesmente um voto consciente. E demanda também a busca por informação. Exatamente. A busca por informação, na verdade, seria aí o principal elemento para interromper o círculo vicioso, né? Porque o círculo vicioso acontece porque, no momento do voto, o povo se omite, né, e a omissão não é em não votar, a omissão é em votar de forma omissa, é de não buscar informações de quem são os candidatos disponíveis, de qual é o histórico de vida daquele candidato, de não saber quais são as pretensões, quais são os projetos daquele candidato, e aí se faz isso pelo argumento de que não gosta de política, de que não quer se envolver com política, e aí vota no dia da eleição sem saber em quem votou, depois também não sabe em quem votou durante o exercício do mandato, para que se possa cobrar, e aí se começa o círculo vicioso. Não se sabe em quem votou, não se sabe por que votou, mas se sabe depois que há problemas, mas não se sabe como reverter esses problemas. E se reverte esse problema por meio do voto e por meio da informação, da busca pela informação. O poeta e dramaturgo alemão Brecht tem um poema super famoso que é o Analfabeto Político, que traz justamente essa ideia que você comentava há pouco da pessoa que diz não gostar de política e que se aliena e, nesse caso, é responsável pela eleição dos políticos corruptos. Por que existe essa omissão tão grande no nosso país? É um fator cultural?
Olha, é um fator cultural que vem tanto do lado do Estado em não patrocinar informação ao povo, em alguns momentos, até entender que, informalmente, óbvio, que é interessante que o povo não participe, né, porque os corruptos e os mal intencionados, né, têm apoiadores e têm opositores. Nem sempre os apoiadores e os opositores são capazes de eleger ou não eleger. Então, quem vai determinar esse resultado são os omissos. Então, os omissos, às vezes, têm uma responsabilidade muito maior, né? E isso acontece pela falta de informação, pelo até o fato da política brasileira vir de tantos escândalos, vir de tantos problemas históricos, faz com que grande parte da população, inclusive da população bem intencionada, se afaste disso. Fique desestimulada. Exatamente. Em investir em conhecer mais e procurar buscar políticos que realmente queiram fazer um trabalho sério. Exatamente. E essa parte bem intencionada da população que decide por se omitir é que muitas vezes pode estar contribuindo para a eleição de políticos corruptos ou mal intencionados. Esse é uma parte cultural, que vem dos dois lados, tanto do Estado quanto do povo. E o historiador Zé Murilo de Carvalho, no prefácio de um dos livros dele, ele conta uma história de que, quando da proclamação da República, havia uma passeata no Rio de Janeiro, uma parada militar, e aquela parada militar significava que o Império tinha caído e a República tinha sido constituída. E, embora tivesse acontecendo algo tão fundamental no Estado brasileiro, o povo parava um para o outro e perguntava de manhã, o que está acontecendo? Aí eu falava, acho que é uma parada militar, mas ninguém sabia o que estava acontecendo. Ao contrário de outros países, por exemplo, como a França, em que a queda de um determinado regime para um novo regime veio de guerra, veio de luta, veio de reivindicação do povo. Então, nesse caso, a própria monarquia brasileira, a transição da monarquia brasileira para a república, veio por decisões dos altos níveis, altos escalões do Estado, e que o povo estava alijado disso, o povo não sabia o que estava acontecendo, embora a república significasse, a partir daquele momento, que o povo passaria a ter direitos, o povo passaria a ser o dono do Estado, né? Então, isso vem desde lá de trás, e eu entendo que isso vem mudando. A passos, talvez, de formiga, eu entendo que vem mudando. Grande parte do povo, hoje em dia, vem participando mais. A reivindicação, hoje, é muito mais acessível, né? Hoje, para se reivindicar alguma coisa, para se falar de algum político ou tentar mudar uma determinada ordem, não é preciso que se monte um palanque e convoque 100, 200 mil pessoas para estarem lá, né? As redes sociais, os e-mails, a internet, hoje em dia, permite que um cidadão bem-intencionado, que eventualmente não tem dinheiro ou uma grande mobilização política, consiga postar lá a opinião dele e essa opinião dele seja difundida por 100, 200 mil pessoas, né? Então, a própria tecnologia ajuda hoje a reivindicação social. Então, eu entendo que isso vem mudando e tende a mudar ainda mais. Um dos resultados dessa reivindicação, a gente poderia citar aí a ficha limpa. Sim, foi um dos grandes avanços, talvez o maior. A maior reivindicação popular que tenha dado certo nos últimos anos ter sido a ficha limpa. E aí o que tem de muito interessante na ficha limpa é que existem várias reivindicações populares que deram certo. Só que várias das reivindicações populares que deram certo não iam de encontro ao interesse de políticos corruptos ou mal intencionados. Então, a ficha limpa significa uma grande vitória do povo, porque, de fato, a ficha limpa foi aprovação por reivindicação do povo e ia de encontro aos interesses de políticos mal intencionados. Então, não obstante isso, o povo ainda assim conseguiu aprovar. E depois das eleições, qual é a melhor conduta? Como é que a população pode fiscalizar o político eleito? Depois de eleito político, né, a população deve acompanhar, se for no poder legislativo, a população tem como acompanhar quais foram os projetos de lei apresentados por aquele determinado parlamentar, quais foram os projetos de lei aprovados, qual é a natureza dos projetos de lei que ele vem apresentando, se ele vem favorecendo algum segmento da sociedade, né, que eventualmente investiu na campanha dele, se isso é lícito ou não, né? Então, o povo tem várias formas de acompanhar as proposições legislativas dele, né? A informação tem aumentado cada vez mais, então o povo tem acesso pela internet ao trabalho que esse parlamentar vem realizando. Sendo no Poder Executivo,
O povo também tem condições de saber quais são os secretários, quais são os ministros que esse determinado presidente, governador, prefeito, tem chamado para o governo dele. Se essas pessoas que assumem esses cargos, né, ou eventualmente alguns cargos de liderança, cargos em confiança, se essas pessoas estão também com uma ficha limpa, né, se, então ela vai avaliar o trabalho do parlamentar ou do chefe do executivo pelas pessoas que cercam ele. Não só pelo que ele é, pelo que ele faz, mas de pelas pessoas. De olho nas próximas eleições. De olho nas próximas eleições, exatamente. Se ele se cerca de pessoas não idôneas, certamente ele também tende a não ser uma pessoa idônea. Aí o povo pode, nas próximas eleições, tirá-lo de lá ou reivindicar que ele faça de forma diferente. Professor Bruno Rangel, obrigada pela participação no nosso programa. De nada, é um prazer. O refrão de hoje fica por aqui, mas se você quiser, pode conferir este e outros programas pela internet. É só acessar youtube.com/programarefrão. Ou, se preferir, mande uma sugestão com sua música predileta que a gente analisa aqui. É só enviar um e-mail para refrão@stf.jus.br. Na próxima semana a gente volta a se encontrar e a conversar sobre música e direito. E, é claro, eu espero por você. Refrão, um jeito diferente de escutar música. O corpo inteiro dela se agita de alegria quando começa a festa do baile, a fantasia. Inocente, lançando sementes, e ela sente natural. O beijo soa tão normal, o tempo não pode passar. Quando a gente se sente mais feliz, e aí a vida lá de fora se prende em agonia, enquanto baila dentro, solta a fantasia.